tiene. Dali ia ficar muito louco, olha, Ferraz. Repara aí. Dá de pegar até onde, Ferraz? Esse aqui vai agora também? Tá pegando aqui, ó. O sol tá bagunçando. Tá, fechou. Colega já caiu de maquete. Pegar o menos a porrada d'água, Ferraz. Presta atenção aqui nós, hein? Olha, daí. Olha, olha, presta atenção aí. Olha a porrada, gente. Olha a tua caixa aí. A caixa tá rodando aí. Rapaz, o negro ia deixar a canoa do branco. Eita, pra cá nós não? Ei, olha aqui o tamanho. Olha, olha neném. Corre aqui, olha aqui. Aqui, olha aí, nós. Pela fé, olha. Aqui tá em. Tá pausa, Daniela? Ó, tá filmando. Tá, aqui, tá pausa. Repara, é não. Aqui, ó. Tá aí. É não, é. É, dona. É. É. Vamos esperar. Ei, bota os meninos pra. Eu mando os meninos sair. Tá pausa, Daniela, isso aqui? Cadê? Tá, né? Tá, tá pausa. Não tá, não tá contando. Não tá, só não tá contando, mas chega. Bem lá na ponte. Tá, não, tá contando. Então, tá pausa aqui. Presta atenção se eu vou, não. É aqui, ó, mano. É pra cá. Não, é daqui, é daqui, ó. Bem ali, é pra ali, ó. Adeus. Minha nossa, ele tá tão grande. Pega. Olha o bode do Elcio. Meu Jesus de Nazaré. A canoa do Elcio. Onde? A canoa, menina. Pra mim que tá vendo a canoa. Sim, olha pro chão. Olha pro chão. Ai. É pequeno. Vai também. Vai, vai. Olha pro chão. O outro, o resto. Ficou. Lá de lá, na bobeira lá, do. Vai deitando lá. Aquele lá é grande. Mas é todo. Pedaço. Pedaço. E é grande, ô doido. Presta atenção aqui nós. Sim, olha. Ah, era a vizinha que tá lá no meio. Cadê a visibilidade? Sim, olha aí, ó. Neném. Aí tá caindo aí de pequeno. Agora era grandão. Caiu, olha. Mano, peraí. Calma, velho. Ele não dá mais apreciado que nada. Olha aqui. Olha o tamanho. Presta atenção a nós, Tom. Parece que tá indo em bobeira. Presta atenção a nós, Tom. Aí não tá baixo, não. Aí não tá baixo, não. Presta atenção nós. Parou? Presta atenção, Tony, nós aí. Não, agora tá ali, tá. Abrindo é tudo agora. Era o que tá vendo aí.